Garantir atendimento médico. Esse é o papel das unidades de pronto atendimento e unidades básicas de saúde em todo o país. Hoje já são quase 440 UPAs funcionando 24 horas. Vamos conhecer agora mais sobre esse serviço na reportagem de Leonardo Meira. Essa é a maior unidade de pronto atendimento UPA em funcionamento no país. Fica em Embu das Artes, na Grande São Paulo. Inaugurada em dezembro do ano passado, já realizou mais de 6 mil atendimentos. Na cidade de Embu, há 8 anos atrás era 240 mil habitantes, hoje nós já temos 260 mil habitantes. São 3 pavimentos. Além das salas para consulta médica, tem também atendimento de odontologia, leitos de observação e equipamento de raios-x. As UPAs dão prioridade para casos graves de urgência e emergência, por isso que os pacientes que chegam aqui são avaliados de acordo com uma classificação de risco que tem 5 níveis. E a avaliação é feita aqui nessa sala com equipamentos de última geração. Você poderia explicar como que é feita essa avaliação? O paciente chega admitido na recepção e a gente chama pelo nome para fazer a classificação. Na classificação, através do Manchester, a gente vê, de acordo com os relatos da paciente, qual o grau de prioridade que ele tem com os sinais vitais dele, né? Se tem alteração ou não. Priorizar os casos realmente graves, né? O paciente não pode, por exemplo, um paciente com dor torácica não pode ficar aguardando grande tempo de espera. Ele tem que ser atendido rapidamente para evitar que ele complique conforme o tempo de espera. A Gislene está acabando de receber o atendimento aqui, ela é paciente. Gislene, você pode falar com a gente aí um pouquinho? O que você achou aí da classificação? Eu acho que cada vez melhorar o atendimento, né? O investimento passou de 5 milhões de reais, mais de 2 milhões de investimentos federais. Tem capacidade para atender 700 pessoas por dia. É a segunda vez que a balconista Gislene procura atendimento no local. Essa UPA aqui caiu do céu, né? Quando alguma criança, todo tinha que usar o hospital, tinha que ir lá no centro do Embu, né? Eu gostei muito de ter ela aqui, entendeu? Instalações como essa podem ser encontradas em todo o país. Só em 2015, o governo federal construiu 87 UPAs, com investimento de 168 milhões de reais. Para 2016, o Ministério da Saúde prevê a construção de mais 82 unidades. No total, já são 438 UPAs funcionando 24 horas por dia. 325 delas têm investimentos do governo federal. As unidades atendem casos como hipertensão arterial, febre alta, fraturas e cortes, reduzindo a necessidade de encaminhamento ao pronto-socorro hospitalar. Na atenção primária, foram construídas 1.526 novas unidades básicas de saúde, UBS, e reformadas outras 1.536. Só pelo Programa de Aceleração do Crescimento, PAC, estão cadastrados quase 10.600 projetos de unidades básicas. Nas UBS, dá para receber atendimentos como consultas, inalações, curativos, encaminhamentos para especialidades e fornecimento de medicação básica. Dados como esse podem ser encontrados no site Brasil de Resultados, que reúne informações sobre ações do governo federal em áreas como saúde, educação e infraestrutura. Para acessar o Brasil de Resultados, basta entrar em brasil.gov.br. Lá você encontra o link.